Então, galera, beleza? Testamos aqui o Diablo 4 que foi disponibilizado pela Blizzard. Fizemos as primeiras quests do game. Dá pra ter uma noção de como que ficou. Como sempre, os vídeos da Blizzard são impactantes. A cinemática muito bem feita. O jogo também tá muito legal, tá bom? Vamos lá, sem mais delongas, vou disponibilizar para vocês aqui. De antemão já agradeço a todos, a todas e a todes aí que estão assistindo, tá bom? E valeu, vamos lá, vamos assistir o vídeo aí. O caminho está de volta em escuridão, guiai minha alma até a vossa luz sagrada. Louvado, Karate, vossa luz eterna me protege, vossa sabedoria divina me guia. Quieto! Ainda que meu caminho Cala esteja a envolto em escuridão. boca! Eles nos ouviram. Corram! Deixa ele! Só continue correndo. Você ficou louco? Ele não vai conseguir! Mas ele precisa. Vado, Karate, vossa luz eterna me protege, vossa sabedoria divina me guia. Olha pra mim. Todo o nosso tesouro está bem ali. Não, eu vim pelo conhecimento. Lá vem eles! Eu sei. Vem aqui! Agora, rompa o selo. Abra a porta pra nós! Luz, me ajude. Em três virão. Com 3 o caminho se abre. O sangue revela. Isso não faz sentido. Sangue. O sangue é a chave. O sangue é a chave! O quê? Preciso de mais 2! Agora! Vão! Eu seguro eles! Vão! Então, diz que o sangue oferecido vai... Só pode estar brincando! Ha! Funcionou! Temos que ajudá-lo! Ele já tá morto! Pena que não sobreviveu. Pois é, ânimo. Dividir por 3 é melhor que por 4. Deve estar escondido por aqui. Lê isso! Em 3 virão. Com 3 o caminho se abre. Com sangue oferecido. Salve a criadora. Salve a filha do... Oh, não. E sobre o tesouro? O que diz? Isso é proibido. Isso é uma invocação. Não posso dizer isso. Não minta pra mim! Viemos pelo tesouro. Que lugar é esse? Eu não sei. Talvez seja um templo. Ou uma tumba. É um portal.
a chave. Louvado Karate! Vossa luz eterna me protege. Vossa sabedoria divina me guia. Ainda que meu caminho esteja envolto em escuridão, guiai minha alma até a vossa luz sagrada. Do abismo, buscamos vossa salvação. Em 3 virão. Com 3 o caminho se abre. Com sangue oferecido de bom grado, revelamos o caminho para casa. Venha. Vado Karate, vossa luz eterna me protege. Vossa sabedoria divina me guia, ainda que meu caminho esteja... Abra os olhos. A luz eterna me protege. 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 Não há luz aqui. Você veio para a escuridão, atrás de conhecimento. Sim. E todo o conhecimento que busca está aqui. Renda-se. Diga as palavras. Revele o caminho. Em 3 virão. Com 3 o caminho se abre. Com sangue oferecido de bom grado, revelamos o caminho para casa. Salve, filha do ódio. Criadora de santuário. Salve. Lilith. Louvada Mãe, salvai-nos.
Poderosa é um mero resquício do que já foi. E os antigos criadores de santuário voltaram para tomar os corações humanos. Esta é a história de sua queda.
preciso encontrar um abrigo melhor antes que congele. Mais um vilarejo abandonado. Demônios em todos os lugares. Presas no escuro. Ah! Ele me mordeu! Cuidado! Ele é selvagem. O que importa para você? Oswen, silêncio! Desculpe, viajante. Você veio em um momento difícil. Este louco mal chegou na cidade e começou a causar problemas. Demônios vertendo das ruínas. Matam todos nós. Matam todos nós. Ruínas? Do que ele está falando? Venha, eu explicarei. Há uma agitação maligna nas ruínas ao norte. Aquele pobre monge deve ter entrado. Até mesmo um homem santo como ele ficou louco com o que viu. As florestas daqui são perigosas. Você poderia nos proteger do que está lá fora? Não temos outro recurso. O mal que se agita naquelas ruínas é uma afronta à natureza. Vou resolver isso. Mesmo? Ah, agradeço. O fogo parece bom, mas é melhor eu cuidar mais um pouco, para ter certeza de que não vai apagar. O que foi? Você disse algo? Você está ferido?
Se Devemir está ocupando todo o espaço perto do fogo, empurre ele. Ainda não estou pronto. Preciso esperar um pouco.
Pelo sangue da mãe, pelo corpo da mãe, que você testemunhe a glória dela antes de morrer. Ainda não está pronto. Estão vindo! O vilarejo inteiro! Levante! Levante! Temos que lutar para sair daqui! Lá! Peguem-nos! Que a luz nos proteja! Almas perdidas! Todos vocês! Você está abençoado como nós agora.
Esses eram todos eles. Se a luz quiser. Louco! Aqueles hereges me drogaram depois que eu voltei das ruínas. Assim como você. Recuperei o juízo e escapei. Tentei entrar na capela, mas estava trancada e... Que tipo de mal é esse? Pétalas? De sangue? Eles devem ter me feito comer isso. Um ritual blasfemo. Como aprenderam isso? Talvez a resposta esteja na capela. Mantiveram-na trancada por algum motivo. A chave pode estar com aquela mulher que os liderava.